Eu acho que parte muito da essência de cada um. Tudo que você faz tem que ser verdadeiro, assim. E tudo que a gente faz é muito verdadeiro para nós. E a gente sabe que isso reverbera. A gente tem essa responsabilidade. O artista tem isso. Quando você expõe, quando você está exposto, está explícito, né? Seja lá numa parede ou numa galeria. Eu acho que a gente tem essa responsabilidade de reverberar uma coisa que possa transformar para o bem, para a positividade, longe do ódio, longe da agressividade, longe da negatividade. Eu acho que esse nosso trabalho faz parte dessa onda que não parou ainda. Ela ainda está reverberando. Só que a gente sentiu muita necessidade também de usar a rua como suporte, né? No final dos anos 80, assim. Então a gente sempre enxergou a rua também como um ateliê. A gente era muito... tinha muito essa história, essa coisa de brincar na rua. Década de 80, né? Então nossa infância foi muito na rua. E você, com os amigos, inventar brincadeiras. Era jogando taco, campeonato de taco com os amigos, depois do outro lado da rua os caras dançando break, a gente ia lá, largava o taco, ficava sentado do lado da roda deles para tentar entender o que estava acontecendo ali sem saber o que era, né? Vamos que vamos! Então, quando a gente descobre esse universo do hip hop, com todos esses elementos, a dança, a música, o DJ, né, o grafite, a gente se identificou logo de cara, assim, porque a gente sentia essa liberdade de, pô, isso aqui a gente vai conseguir botar pra fora mais do que a gente tá tentando botar, desenhando num papel junto, a gente vai poder experimentar outras formas também de expressão, assim. Pra você realmente encontrar o que é seu, leva tempo. Não é uma coisa da noite pro dia. É estudos, estudos, estudos. A gente passou por mais de 30 estilos diferentes de trabalho para chegar onde a gente chegou. Então, assim, é muito estudo. Então, a gente tinha que improvisar com o que a gente tinha. Usar tinta nacional, de spray, que era muito ruim, mas a gente aprendeu a pintar com isso. Era uma tinta aguada, tudo. E a gente conseguia fazer tudo que a gente fazia com essas tintas. Porque a gente sempre desenhou com caneta, sem lápis, sem grafite, mas só caneta direto no papel. Em um traço muito fininho, assim. Então a gente tem essa coisa no desenho no papel, de fazer muito detalhe e o traço ser muito fininho, muito delicado, assim. A gente queria trazer isso pro universo do grafite. E aí virou um desafio, né? Como é que você vai transformar uma lata de spray nessa ferramenta de a gente desenhar que nem a gente desenha no papel? Aí foram anos de estudo, assim, de técnicas e muita tendinite. É a essência, né? Acho que é importante a gente entender qual que é a nossa essência. Entendeu a importância de quem somos nós, assim. Quem é você? Qual que é a tua missão? Acho que Tritters é o nosso universo, assim, resumindo, é o universo que a gente acredita que a gente veio e vai embora depois pra lá. A gente vive dentro desse universo 100%. Pintura é só um instrumento que a gente encontrou de retratar essas imagens desse lugar que a gente, de onde a gente veio. E a gente tem isso muito claro na cabeça, assim, como se fosse um filme, sabe? Os personagens pra gente, eles não estão parados, eles estão em movimento, falam, conversam com a gente. A gente vive isso, se sente cheiro, cor, clima. Então esse universo existe, assim. Por que que a gente pinta isso? Porque a gente quis dividir com as pessoas. É que nem como se você tivesse uma visão e ela fosse tão bela, tão maravilhosa, tão em paz, que você fala, meu, eu não posso guardar isso só pra mim, eu tenho que passar isso pra frente, eu tenho que dividir isso.